Bote a boca no trombone, aqui pela Rádio Menina, aqui pelo portal menina.com.br. Você nos acompanha, você interage e você acorda sempre muito bem informado todos os dias aqui em todo o litoral de Santa Catarina ou em qualquer lugar do mundo através da internet. No passado, Caleb, quando você ainda não estava e nem eu estava no Bote a Boca no Trombone, mas estava assim nas ruas, eu fiz uma reportagem na época com a DIC de Balneário Camboriú, Polícia Civil, de uma pessoa que alugou um imóvel aqui em Balneário Camboriú para uma excursão. Esse imóvel grande, né? Uma excursão grande, média, não era tão grande assim. Daí, quando eles chegaram aqui, simplesmente esse imóvel já estava alugado e a pessoa proprietária disse assim: não, mas eu não aluguei para vocês, eu aluguei para esses que estão aqui hoje hospedados. Não, mas você alugou para mim, a gente até mandou a metade do dinheiro. Não, mas você se enganou. Não. Foi um golpe que você caiu. E todos os anos nós temos um registro de golpe de aluguel, principalmente nesta época de temporada. E novamente está acontecendo, não é, Caleb? Neste caso que você falou, foi lá na rua 916, Adilson? Acho que foi essa mesmo. Foi na rua 916, eu lembro desse caso. Lembro, né? Lamentavelmente, as pessoas vieram à excursão, ficaram do lado de fora, aguardando, né? E a Secretaria de Turismo, na época, prestou um auxílio a essas pessoas que vieram de fora. Mas os golpistas continuam atuando e são várias as modalidades que eles trabalham, né? Utilizam a inteligência para o mal para tentar burlar as pessoas, enganar as pessoas. É o golpe do aluguel. Estelionatários que estão se passando por corretores de imóveis em Balneário Camboriú. E eu converso com uma corretora de imóvel, que é a Laura Costa, que está conosco aqui no estúdio, que vai nos relatar o que aconteceu com ela. Bom dia, Laura. Bom dia, tudo bem, Caleb? Tudo bem. Então, eu sou corretora de imóveis, sou sócia na imobiliária Realiza e sou proprietária de um apartamento. Sim. E nós locamos esse apartamento... Divulgamos o apartamento para locação, colocamos fotos no LX, no site da imobiliária, e são fotos realmente que ficaram boas, bonitas, que chamam a atenção. Uma cliente de Guarapuava, né, se dizendo de Guarapuava, porque não se sabe, se dizendo de Guarapuava, o que ela fez? Me ligou, queria reservar o apartamento, a gente, vamos reservar, vamos. Aquele trâmite comum da corretagem, comum, né? Me passa os dados, ela passou todos os dados, me passa uma foto da carteira de identidade, ah, eu não tenho aqui. Eu disse, não tem problema, amanhã tu passa, porque ela era cliente, né? Fiz o contrato e passei para ela. E ela, bem, pode me provar que você é proprietária? Eu, claro, posso sim. Mandei uma conta de luz, mandei no contrato que era representado Laura Laide dos Santos Costa, representado pela Imobiliária Realiza. Sim. Tudo certinho. No outro dia ela me liga, ai, a pessoa desistiu, a parceira desistiu, nós não vamos ter dinheiro para pagar. Ok, né? Seja feliz, esperamos outra oportunidade. É um negócio, é um negócio, né? Faz parte, ok. É. Passaram-se 3 dias, me liga um cliente de Londrina. Laura, você está alugando seu apartamento? Eu disse, sim, mas por R$800, que seria metade do valor? Eu disse, não. Tá, então dá uma olhadinha no LX, link e tal. E ali você já começou E a pessoa também. A sorte que ele era contador, que ele não faz nada, não incerta. O que que ele fez? Entrou no meu nome no Google e viu que não tinha nada a ver com aquele telefone, com aquela pessoa, com nada. E assim foram sucessivos telefonemas. 2, 3, as pessoas que se antenam, Caleb. As pessoas que se antenam de olhar no Google e nos localizar. Sim. Mas tem muita gente levando golpe. Tem clientes que passaram 3.300, que eu tenho comprovante. Pagaram lá? Pagaram, já tem comprovante aqui com a gente. E que pagaram, estão vindo com crianças, né, de Goiás, do Mato Grosso, de Londrina, bastante norte do Paraná. Isso porque a pessoa pegou as fotos originais do seu apartamento, colocou lá num site de vendas, né, de comércio e tal, na internet, simulando sendo que seria você. Isso. E daí as pessoas confiaram, como ela tinha lá comprovante de residência, comprovante de que você era vinculada a uma imobiliária na cidade de Balneário Camboriú, isso, acabam confiando no golpista, depositam o dinheiro e daí, numa eventualidade, vem para Balneário Camboriú, na programação de fim de ano, de férias, chega aqui,
o apartamento alugado para outra pessoa e daí quem tem que... É, que sobra o ônus dessa situação é para você, né, Laura? Isso. Que é a verdadeira proprietária do apartamento. Verdadeira proprietária. Na realidade, quem toma mais prejuízo é quem aluga, né? É quem aluga. Então, daí, depois chega aqui e você vai fazer o quê? Exatamente. E você é a pessoa que fez as coisas corretas. Então... Né? Você disse num áudio de que esses golpistas estavam em Balneário Camboriú, Laura, também? Sim, eu tenho certeza que eles estão em Balneário, estão? Porque eles mandaram uma foto. Nós colocamos na fachada do apartamento um telefone, nosso telefone bem grande, para que as pessoas que chegam até ali, como aconteceu, um veio de avião para chegar ali no apartamento e ver se o apartamento existia, e me procurou pessoalmente, e tiraram uma foto da frente. Eu sei até o ângulo que eles tiraram a foto. Então, eles estão... até que nos vigiando, porque tiraram uma foto bem recente. Certo. Uma coisa, Dilson, que eu tenho que lembrar bastante, para ficar bem claro, as contas nos contratos que eles enviam são contas diferentes de Paranaguá, Ponta Grossa, Balneário e Camboriú. Não é tem nominal nada... a quem essas contas? Está no inquérito, são pessoas da mesma família, pelo sobrenome. Uhum. A conta de Balneário eu consegui bloquear com a ocorrência, mas está acontecendo a conta de Paranaguá, lá outros que não têm acesso. E através disso a investigação vai tentar chegar nesses golpistas que provavelmente são aqui da nossa cidade. Provavelmente são. Laura, os cuidados, ou estão, né? Aqui. Já aproveitando que você é corretora de imóveis, os cuidados para quem vai alugar, para quem aluga, né? Isso mediante essa situação que você está vivendo. Procure um corretor credenciado, procure uma imobiliária estabelecida, ligue para o Cresci, o Cresci está ali à disposição para dizer, existe esse corretor, ele está na ativa, ele tem ocorrência, ele não tem ocorrência, ele tem passagem por situações adversas, ou ele realmente é um corretor credenciado. É realmente, o barato não existe, tudo tem seu valor, né? Então, é o que vale, é o que você vai pagar. Né? Você quer um apartamento top, você quer um apartamento médio, você vai curtir as suas férias em paz, mas procure um corretor credenciado. Quando, não... É velha história, quando a esmola é demais, até o santo desconfia, gente, né? No linguajar bem popular. Não existe almoço grátis também, é outro ditado também. Está muito fácil, está muito barato. Não, peraí, vamos nos cercar de informações, de cuidados, para que depois não acabe dando todo esse transtorno, esse problema e até caso de polícia. Entendeu? Isso. Eu acho que dia 26 vai chegar uma caravana em frente ao prédio. Mas nós temos a ocorrência na portaria, nós temos a ocorrência junto comigo, nós temos a cópia da ocorrência na imobiliária, divulgado em jornal impresso também. O que eu fiz, o que eu pude fazer para ajudar, para divulgar mais, para que menos pessoas sejam lesadas, nós estamos fazendo. E eles não estão usando só o meu nome. Eu descobri que estão usando o nome de outra pessoa também, que também já registrou ocorrência. Não chegou tanto porque o outro apartamento é um pouco mais simples, assim. Inclusive, nós temos aqui a participação de quem Morgana Fernandes está conosco, né? Doutor o delegado, Júlio. Doutor Júlio, que vai nos falar sobre essas situações. Sim. E o tramitar das investigações. Bom dia, doutor Júlio. Bom dia, Dilson. Bom dia aos seus ouvintes também. Delegado, o senhor está bem a par desse caso e nós gostaríamos de saber, né, em que pé está a investigação, o inquérito foi aberto e de que forma dá para amenizar isso, minimizar essa situação. E eles estão aí todos os anos, não é, delegado? Perfeito. Esses golpes são comuns agora no início da temporada, principalmente na nossa pré-temporada em Balneário Camboriú, devido à grande procura pelos turistas, né, que procuram a nossa cidade, como diz o Tigrão, a nossa maravilha do Atlântico. E infelizmente não tomam as precauções devidas, né, quando do fechamento do contrato e do depósito dos valores, geralmente 50% do valor total do aluguel. Haveria necessidade por parte dessas pessoas que vêm para o Balneário Camboriú de checarem principalmente a propriedade do imóvel, quem é o proprietário do imóvel, fazer contato com o proprietário do imóvel também, exigir das imobiliárias as escrituras públicas ou as certidões atualizadas do imóvel, né, assim bem como não depositarem esses valores em uma conta que não corresponda à pessoa que está alugando o imóvel. Né, porque geralmente é um terceiro, é uma pessoa que é um laranja, que a conta que a pessoa
deposita o dinheirão. A laranja geralmente é uma pessoa morta já, eles abrem a conta corrente, os bancos também não tomam a precaução, porque os bancos, o que interessa para o banco é que o dinheiro circule pelo banco. Então, tem havido muitos golpes e de altos valores, né? E quando as pessoas chegam para veranear em Balneário Camboriú, esses imóveis se encontram ocupados pelos próprios proprietários do imóvel, que não têm conhecimento desses aluguéis, ocasionando um transtorno imenso, já que a família vem toda para passar as férias aqui, e os imóveis são ocupados pelos proprietários. Doutor, mais ou menos quantos casos o senhor está investigando, ou que o senhor tem conhecimento que outros policiais estão investigando aqui na nossa cidade? Eu não posso te passar agora, Nilson, um número exato desses casos, mas existem bastante casos e eles tendem a se avolumarem ainda mais na primeira quinzena de dezembro, até o começo das festas, porque é nesse período que existem maior número de transações de aluguel de imóveis. Outra questão, ser pegos, né? Porque em outras situações, na época que a DIC estava investigando, eu me lembro, né? O que aconteceu? Eles ficam presos, eles, né? Porque estelionato é algo que também não deixa a gente, o cara muito tempo na cadeia, né? Perfeito, a prisão compete a nós, a Polícia Civil, né? E em alguns casos, mediante um flagrante imediato, a Polícia Militar conduz para a delegacia, onde é realizado o auto de prisão em flagrante na delegacia da Polícia Civil. E encaminhamos para a justiça, compete à justiça liberar ou deixá-los presos, mas com certeza, se é feito auto de prisão em flagrante na delegacia da Polícia Civil, condenados são. A pena é de 1 a 5 anos, é um estelionato, que pode ser cumulada também com uma falsidade ideológica, e também a pena é de 1 a 5 anos. Mas como estamos aí com nossas cadeias superlotadas, infelizmente essas pessoas geralmente são liberadas em pequeno prazo. E esse tempo, né? A tramitação do inquérito, qual é o período que demora ainda para até chegar? Se já houve a consumação dos fatos, é bastante demorado, porque nós dependemos de uma quebra de sigilo bancário, temos que solicitar isso ao Poder Judiciário, porque os bancos não liberam informações para nós, e solicitamos também o fechamento dessa conta imediatamente, a verificação de quem é essa pessoa. Muitas vezes as pessoas alugam um imóvel em Balneário Camboriú e depositam numa conta no Rio de Janeiro. Lógico, uma pessoa do Rio de Janeiro pode possuir um imóvel aqui em Balneário Camboriú, mas não fazem contato com essa pessoa. Por exemplo, o João Pereira aluga um imóvel aqui em Balneário Camboriú, do José da Silva. Só que ele deposita na conta da Carolina Machado, por exemplo. Então é uma terceira pessoa que não tem nada a ver com isso. E nós não conseguimos encontrar essa terceira pessoa nunca, porque é uma pessoa fictícia, que tem conta bancária, e esse dinheiro vai circulando. Os bancos não tomam a precaução devida, grandes volumes de dinheiro são depositados nessas contas, e infelizmente o dinheiro se perde, porque de imediato esse dinheiro é sacado pelos estelionatários em algum outro ponto do Brasil. Delegado Júlio César Machado de Souza, muito obrigado por suas informações, sua participação aqui no Bote a Boca no Trombone da Rádio Menina. Um bom dia e bom trabalho. Muito obrigado, Adilson, e muito obrigado aos seus ouvintes aí também. Um forte abraço a vocês. A questão é essa, né? E as nossas leis fazem com que eles estejam aí sempre, todos os anos, não só nessa circunstância, né, Caleb, né, dona Laura, né, e o esposo que está aqui também. Mas as coisas estão assim, né? A legislação faz com que os malandros inventem cada vez mais golpes a aplicarem em nós. A demora na processualística do processo também é complicado, né? É muita demora para resolver. E sabendo disso, eles continuam atuando. Mas que todos aqueles que foram lesados, que conseguiram, né, identificar uma irregularidade como essa, assim como a Laura Costa, que é corretora de imóveis, possa denunciar. Rádio Menina estará aberta nas suas programações jornalísticas para denunciar, para trazer informações, esclarecimentos, seja através do Cresci, seja através dos corretores, da Polícia Civil de Balneário Camboriú que investiga e daquele que tem o interesse, né, de levar o conhecimento aos nossos ouvintes. Laura Costa, muito obrigado, né, que todo cidadão possa cumprir com o seu papel de cidadão e não apenas de morador e fazer o que você fez, abrindo, expondo essa situação aqui no Bote a Boca no Trombone.
Eu que agradeço. E a minha intenção é realmente atingir o maior número de pessoas, no sentido de esclarecer, que sejam bem todas as pessoas, clientes, amigos, familiares que estão locando, ajudem, dizendo, informando, procure uma imobiliária credenciada, procure um corretor credenciado, que isso dá segurança, é bem mais importante. Muito obrigado, Laura. Eu que agradeço. Bom dia, hein? Bom dia. Satisfação recebê-la aqui.